Joga baixinho, joga baixinho. On a le dire en deux langues. Quelqu'un dit en espagnol, ça fait. Non, en espagnol. Mais en mexicain. Boa! Vous pouvez remettre vos chaussures? Vous pouvez les remettre? Le mettre? Remettre. Put your shoes, please. Thank you. My shoes. It smells. Je sais pas. Il est trop balèze pour lui. Thank you. Boa! Quadril bar, boa, moleque! Mantém justinho aí, domina a lapela dele, justinho. Mantém justinho, fica justinho. Adulto Pedro Masculino Leve, Eric Satge. Toma, joia. Comparecer à la Não vai. Boa. Boa, moleque. Dois para tu, uma vantagem para ele. Tá bom. Tem 2 minutos de luta. Dá uma respirada, espera ele errar. Faixa preta, médio, meio pesado e pesadíssimo. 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 Poderia estourar o peso, hein? Tererê, aponta o seu joelho pra fora. Aponta o joelho pra fora, bora. Quadril no chão. A outra perna. Bora, moleque, bora aí, ó. Vai dar mole, vai raspar, ó. Bora. Domina a perna, Tererê, a perna. Boa. Fica aí. Vai tirando o joelho. Ponta o joelho pra fora, Tererê. Isso, puxa esse braço dele pra cima. Puxa o braço dele pra cima, Tererê. Não deixa ele virar. Boa, Tererê. Bora, liga o botão, nego. Liga o botão, bora. Joga a perna dele pra baixo, bora. Bora, Tererê. Um passo pra trás pra tirar esse pé do quadril dele aí. Tira o pé dele do quadril, aê. Bora. É aquela, mata o braço que tá matando a tua lapela lá, pô. Quebra o quadril aí, vem andando pro lado agora. Devagarzinho. Bota o joelho. Boa, moleque. Olha o bíceps. Olha o bíceps. Your camera. Se ajeita. Sobe de novo, Tererê. Boa! Aê, moleque. Passou. Se ajeita. Boa, Tererê. Se ajeita. Boa. Bora. Puxa, vou entrar o joelho aí, Tererê. Se ajeita. Calma, Tererê. Se liga no pé aí, no joelho. Boa, hein? Lá, Marcel, você tem que dar o gás agora, bro. Thank you.
bon, c'est bien, il est bien, mieux. Somebody know the time this fight? It's probably 5 minutes. Probably 5 minutes. We'll see on the clock there. No. There's no time. Yeah. This guy just started slightly after, and this is 5 minutes. Tererê! Tá no meio! Não solta o quadril, não, Matar! Ela, Tererê! Boa, moleque! Fica lá, se ajeita! Se ajeita, fica aí!